Bom, pessoal, vamos lá, mais uma parte então de Marcos, tá? Do que eu mencionei no vídeo anterior, pessoal, é que quando a gente vai mostrando essas coisas, que nem eu falei na live, tem pessoas que às vezes ficam deprimidas, ficam com problemas, então é meio complicado, por isso que esse ano eu tô deixando boa parte do meu conteúdo não listado, entendeu? Não é todo mundo que sabe lidar com essas coisas. Mas eu gostei. Perdão. Perdão, ainda tô um pouco constipado. Mas eu gostei que muita gente comentou no vídeo anterior. Até opinaram a hipótese de Marcos ser um judeu helênico, um judeu da diáspora, até quem sabe algum discípulo de Paulo, né? Também é uma possibilidade. Então eu vou mostrar mais um pouquinho para vocês aqui de Marcos. E só para deixar claro o que eu mostrei no vídeo anterior aqui de Zacarias, não é sobre o contexto de Zacarias, né? Se Zacarias estava ou não falando de João. É claro que Zacarias não estava falando de João, né? Porque Zacarias é de outra época. Mas o fato é que um judeu que conhecesse as profecias não ia usar essa referência de um profeta vestido manto de pelos. Primeiro, que já tinha acabado o período dos profetas. Segundo, que no primeiro século tinham muitos profetas: Simão Mago, Simão de Pereia, Apolônio de Tiana, Apolos, um montão de. Tem até um documentário chamado Os Rivais de Jesus, e eles já não se vestiam mais assim, com manto de pelos. Porque seria uma coisa meio, como é que eu vou dizer? Os judeus saberiam, né, que isso aí já seria uma referência falsa, né, porque o Zacarias já tinha falado que os falsos profetas iriam vestir manto de pelo. Então é curioso, né, que Marcos, ele descreve João exatamente dessa forma, usando mantos de pelo, tá? Então foi isso que eu quis mostrar, não o contexto de Zacarias, tá? Então vamos lá, a gente já começou a perceber que o autor não é judeu e não tinha um bom conhecimento ali da cultura e dos profetas, né, da época. Aí Marcos diz, né, que eu já mostrei em outros vídeos, né, que João batizava para remissão dos pecados. Ó, apareceu João Batista no deserto e pregando o batismo de arrependimento para remissão dos pecados. E que foi morto por Herodes, né, por causa do seu caso com a sua cunhada. Porquanto o mesmo Herodes mandara prender a João e encerrá-lo, maniatado no cárcere, por causa de Herodias, mulher de Felipe, seu irmão, porquanto tinha casado com ela. Pois João dizia a Herodes: Não te é lícito possuir a mulher do teu irmão. E Herodias o espiava e queria matá-lo, mas não podia. Então Marcos informa, né, que João Batista foi morto por causa de Herodias, né, que era a mulher de Felipe, com quem Herodes tinha um caso. Só que a história secular, ela discorda, porque Josefo mencionou João Batista, e isso a gente sabe que não é falso, nem acréscimo, nem adulteração da igreja. E a citação de Josefo de João Batista é diferente do que João traz aqui em Marcos. E como João Batista, que nem eu mencionei em outros vídeos, era alguém até um pouco mais popular que Jesus, então outras pessoas mencionaram João Batista. Vamos ver aqui o relato de Josefo. Alguns dos judeus pensaram que o exército de Herodes havia sido destruído por Deus. Então Herodes teve uma derrota, tá? O exército dele foi destruído. E alguns judeus pensavam isso. E que esse era um castigo bem justo para vingar a morte de João, cognominado o Batista, o João Batista. Pois Herodes mandou que o matasse, embora João fosse um homem bom. Então Josefo fala que João era um homem bom, tendo ensinado os judeus a cultivarem as virtudes, serem justos uns com os outros, piedosos para com Deus e virem juntos para o batismo. Ele ensinava que Deus aceitava o batismo, contanto, ó, contanto que não se submetesse a esse ato a fim de obter remissão de certos pecados. Então, o que que Josefo está informando aqui? O oposto de Marcos. Ele ensinava João Batista que você podia receber o batismo desde que o batismo não fosse para remissão de pecados. Olha, o batismo não é para isso, pessoal. Não é para perdoar pecados. É o oposto do que Marcos diz aqui, ó. Que o batismo era para remissão dos pecados. Mas para purificação do corpo, caso a alma já estivesse purificada pela justiça. Então o que que João Batista ensinava? Você tem que ser primeiro uma pessoa justa. Não cometer pecado, não cometer atos ruins, não cometer injustiça. Aí quando a sua alma já estiver purificada, aí você vai receber um batismo para purificação do corpo. Ou seja, era um ritual mais de purificação. Parecido com os essênios, né, que tinha um banho que era para higiene, purificação, essas coisas. Mas só que João Batista, que ele é bem lúcido, né, segundo Josefo, que ele mostra que primeiro a pessoa tinha que ser uma pessoa justa. Isso harmoniza até com os profetas, né, que falavam, por exemplo, assim: o jejum que agrada a Deus é o jejum da justiça, está lá em Ezequiel. Por exemplo, quando der esmola, que o próprio Jesus ensinou: primeiro você tem que ser uma pessoa justa, depois você faz o bem para mostrar não para mostrar para os outros, mas primeiro você tem que ser uma pessoa justa. Então, isso harmoniza com o que os profetas disseram.
E quando os outros se reuniram em torno dele, pois foram profundamente tocados quando ouviram suas palavras, Herodes receou que, sendo tão grande o poder de persuasão que João tinha sobre as pessoas, então ele era persuasivo, conduzisse o povo a uma insurreição, a uma rebelião, pois eles pareciam prontos a seguir os seus conselhos. O que ele está dizendo? Que João era persuasivo, já tinha muitos seguidores, e Herodes tinha medo que esses seguidores fossem fanáticos, dispostos a fazer tudo o que João mandasse, e se João mandasse fazer uma rebelião, eles iriam se rebelar. Ou seja, dá a impressão que João era o líder de uma daquelas seitas de... Eu vou usar a palavra fanáticos, né? Mas seitas que as pessoas faziam tudo para que o líder mandasse. Herodes resolveu prendê-lo e matá-lo antes que provocasse qualquer tumulto, de forma que mais tarde ele tivesse que enfrentar uma revolta. Devido a essa suspeita de Herodes, João foi enviado preso a Maqueiro, a fortaleza, que já mencionamos acima, aqui José, tá? Tendo ali sido morto. Os judeus creram que foi para vingar a morte de João que o desastre se abateu sobre o exército, com Deus querendo infligir mal a Herodes. Então, o que nós vemos aqui no relato de José? Que João era um homem bom, justo, ensinava virtudes e não mística. João ensinava que as pessoas primeiro tinham que se purificar na justiça, ou seja, não fazer coisa errada, para depois receber um batismo, que o batismo seria só um ritual de purificação do corpo. Nós vemos que João, segundo José, ele deixava bem claro que o batismo não era para remissão de pecados, até porque só Deus pode remir os pecados. E nós vemos que João Batista não foi morto por causa de Herodias, como diz ali Marcos, tá? E outro detalhe importante, nós vemos que João era tão popular que Herodes chegou a matar ele com medo de que ele provocasse uma rebelião ou incitasse seus seguidores a fazer uma revolta. Lembra que eu mostrei nesses vídeos dos evangelhos que eles vão diminuindo João Batista? Que nem eu mostrei naquele último que eu fiz de Mateus. João pregava o evangelho, ensinava a orar, os discípulos dele jejuavam, tal. Os discípulos de João eram os de Jesus, né, segundo o quarto evangelho. Então João devia ser uma figura proeminente, ao ponto de ter sido notado até por Flávio José, e ao ponto de o próprio Herodes ter mandado matar ele com medo de uma rebelião. Mas aí o autor de Marcos, ou ele tinha outras fontes, é possível, né, também não estou dizendo que essa parte aqui de Herodias é mentira, pode ser que sejam outras fontes que Marcos tenha tido acesso, ou pode ser aquilo que eu já falei naqueles vídeos dos evangelhos, né? Pode ser que eles vão diminuindo a imagem de João, porque é estranho que Marcos não menciona isso daqui, ó, que João era tão popular que chegava a assustar Herodes ao ponto de achar que ele podia fazer uma revolta. E era bem comum no primeiro século, quando tinha um desses profetas muito populares, os romanos temerem que eles pudessem causar alguma insurgência popular. Mas isso aqui o evangelho suprime, tá bom? Então, pessoal, agora antes de continuar, agora a gente vai, já acabamos aqui João Batista segundo Marcos, lembrando que Marcos é o mais antigo, né, dos quatro evangelhos, que serviu de base para Mateus, depois Lucas, etc. Então, quando Marcos começa a contar a história de Jesus, Marcos utiliza um padrão cíclico que não é muito comum numa história real. Então, antes da gente analisar todos os outros versículos de Marcos, tudo as coisas que a gente vai encontrando, eu só vou mostrar para vocês, que eu já mostrei isso aqui num vídeo só para membros, ó, o padrão cíclico de Marcos. Vamos começar aqui com a coluna que está escrita a primeira vez, ó. Ele começa com Jesus ensinando à beira-mar, depois Jesus atravessa o mar de barco, depois ele faz curas e exorcismo, depois ele vai vagueando e viajando, aí depois começa tudo de novo, ó. Segunda coluna. Ele ensina à beira-mar, depois ele atravessa o mar de barco, depois ele faz curas e exorcismo, depois ele vai vagueando e viajando. Aí depois ele volta o mesmo padrão. Jesus ensina à beira-mar, atravessa o mar de barco, faz cura e exorcismo e vai vagueando e viajando. Claro que entre uma coluna e outra, às vezes tem alguns detalhes, uma coisa ou outra que não está nesse padrão. Mas normalmente o padrão de Marcos é cíclico, tá? Então é bem curioso, né, que se é uma história real, seria muita coincidência que Jesus fizesse umas três vezes as coisas de uma forma cíclica, sempre em torno ali do mar da Galileia, tá bom? Então analisem aí, analisem a questão de João e tirem suas conclusões, tá bom? Paz a todos.